Eu tô começando mais um vídeo aqui e hoje eu tô aqui no sofá de vlog, porque eu mandei pra papai botar aqui, né? Mas hoje a gente vai estar mostrando parte 5 do Jabutis, né? Por causa que eu apaguei aqueles outros por causa daqueles negócios que eu falei, né? Eu achei feio, né? E achei muito desnecessário ter aquilo. Então vamos, né? Aqui tá o outro sofá de vlog. Aqui. Ele é pequeno, tá aqui. Agora a bolanga. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. E uma. E boelinha tá aqui, né? Hoje o vidro vai ser em pé mesmo, por causa que é ruim pra deitar. Dá um pouquinho. Vai ser tipo um shot, ó, né? Pequeno. Galera, olha. Vamos por aqui, ó. Ali, tá vendo? É lá que eu vou entrar, ó. Vou mostrar os animais da minha amiga fazendo no canal dela. É muito bom. Eu recomendo você ir lá. O canal dela. Esse canal é muito bom. Abrindo. Pera aí, galera. Olha aí, ó. Porra do jumento vai vir, velho. Olha as galinhas. Tem até o bodinho aí, ó. Eles correndo aqui, ó. Bodes, carneiros. Vamos lá de casa. Não tá secado, né? Lindo, né? Mas tem isso, ó. Os porquinhos. E só tem um aqui. Vamos com essas porquinhas, eu tô ficando é maluco. Vamos lá no açude por aqui, né, galera? Pelo açude não dá, né? Isso dá pra ir até ali, ó. Eu vou mostrar pelo menos daqui, né, galera? Ali é o lugar dos meus animais, ó. Ah, tá vendo? Aqui já é, ó. Pegar pro açude lá pra baixo. Aqui já dá pra ver ali, ó. Dá um zoom, ó. Demais essa vida, galera. Aqui, né, galera? Tudo isso e muito mais. Tem muitas outras coisas, mas eu não posso estar mostrando todas as maravilhas do Nordeste, ó. Aqui, ó. É o pezinho aqui, ó. Você nem quer pé, isso parece que é de mandioca. Aqui, ó, tem pé de laranja. Tem uns pés de goiabas ali. De goiaba roxa. Da roxa, né? Da vermelha normal. E tem goiaba china, ó. Aí o pé de laranja, né? Aí eu tenho um aqui nascendo, já botando, viu? Aqui, ó, né, galera? Aí, ó. O jumento, ó. O jumento daqui de cagué. Agora vamos abrir a porteira, né? Agora é só fechar aqui, né? Pezinho aí, ó, de goiaba, esse daqui é goiaba china. Esse daqui é a goiaba normal, esse daqui é o pé, ó. É a goiaba vermelhinha. Aqui, ó. Outros pés aqui, ó. Aqui, ó. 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 Aqui também os pés de mamão, né? O pé de mamão é o mais fácil e prático, né? Pode mandar o mais fácil, rápido e prático. Vamos lá. Também aqui esse pé, ó, grandão. Tem aí os passarinhos. Olha as galinhas, Denise, aí, ó. Aqui, ó, aí é o ninho dela. Tem ovo hoje, né, que eu já peguei tudo. Aqui tem outros ovinhos. Se você não estiver vendo, né? Não posso fazer nada, não dá pra fazer nada não, galera.
O pezinho de mamão, tem outro ali lá embaixo, ó. E outros pés assim bons, ó. Pãozinho mesmo. Vamos ver o de sininguela. Galera, tem marca de zumbi zumbi lá. Galera. Eu tô brincando, galera. Olha aí o pé de coco. Né? Vamos ver aqui, ó. Outros pés de pau. Tem ali a plantação. Você acha que tem mais lobisomem? Por aqui não tem lobisomem, não. Eu brincando. Né? Vamos entrar por aqui, né? Vamos mostrar os outros pés de pau. Né? Não sei nem se vai dar a bateria do telefone mais, né? Aí, ó. Pé de singuelo. Agora vamos entrar. É as maravilhas do Nordeste, galera. É as maravilhas. Tem outro bem grande ali atrás. Esse daqui, ó, também. Vamos entrar no milharal. Ó. Aqui não tá com nada. Porque, nossa, isso daí já é vagem. Não é. Isso daqui já é vagem, né? Isso daqui é vagem, né? Né? Plantação mais não. Mas aqui ainda é plantação. Ó. Tá fartura. Vamos entrar lá e mostrar também o barreiro, né? Barreiro da água. Estamos aqui dentro da plantação. O vídeo tá até agora sem nenhum corte, né? Vou cortar um pouquinho aqui, ó. Retornei, né, galera? Tá um pouquinho longe agora. E o pior que eu tô sem chinelo. Estrepei meu pé aqui, ó. É alguma coisa. Nós vamos lá, né? Olha, do milharal, né? Já tá. Também tem pé de feijão, bajas também de, tem como é o nome, aquela, ó, o tal de, eu me esqueci como é o nome agora, velho. Olha, olha.